Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Wellington e voltando com mais um vídeo aqui no canal do modo carreira no FIFA 2019. E é o seguinte galera, antes de começar esse vídeo não se esqueça de deixar aquele like. Se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal e dá uma passadinha lá nas redes sociais do Passando o Controle, que eu sempre deixo aqui na descrição do vídeo. Galera, é o seguinte, a Premier League vai ter o último episódio hoje. Olha só, a gente tá com 81 pontos, 35 jogos. O Chelsea encostou ali também, mas tem 36 jogos. Ainda tem chances, mas assim, muito remotas. Porque a gente teria que perder todos os jogos, né? Porque pro Chelsea faltam 2 jogos. Agora o Tottenham, a gente vai ter um confronto direto. Isso significa que se a gente perde esse jogo e o Tottenham ganha, o Tottenham vai ficar dependendo exclusivamente dele. Vamos dar uma olhada aqui nesse calendário. Olha o que eu tô falando. A gente tem uma partida contra o Leeds. Depois a gente pega o Tottenham e finaliza aqui contra o Aston Villa. E aí a gente depois pega o City na final da Liga dos Campeões, que vai ficar para o próximo episódio. Então o time tá completinho aqui. A gente vai para um jogo tenso agora. Não pode nem pensar em perder, né, galera? Vamos lá diretão pro jogo, não pode nem pensar em perder. Porque o que que acontece? Se a gente perde, o Tottenham ganha, vai ficar muito complicado. Mas ao mesmo tempo, se a gente ganhar esse jogo e o Tottenham não ganhar, a gente é campeão da Premier League. Vambora lá então. Se a combinação de resultados for favorável, o time vai ser campeão. Esse é o jogo pra gente ser campeão, cara. Vambora, vamos tentar vencer aqui e sair daqui com o título, cara. A gente tem que jogar com calma. A gente tem que torcer pro Tottenham não ganhar, né? Torcer pro Tottenham não ganhar. Vambora lá então. Começa o jogo. Pode ser o jogo do título, galera. Pode ser o jogo do título. Isso. A gente tem muito mais time do que o Leeds, né? Tem que jogar com calma. Buscar um gol rapidinho aí. Isso. Tranquilidade. Olha o Casemiro. Passou bem o Pogba. Jogou pro menino Ney. Ronaldo tá na área, jogou pra trás, bate daqui. A bola vai sobrando pro meio, de cabeça. O goleirão pegou. Quase, galera. Boa. Isso. Bolão, bolão pro meio. Bolão pro meio. Segurou isso aqui, cadê? Jogou pra trás. Boa, Ronaldo. Gol do United. Logo no início, Bale foi muito esperto, cara. Olha só, a gente calmou, jogou para trás. Ronaldo chegou cabeceando ali em jogo decisivo. Ele cresce, galera. Ele cresce demais. Ronaldo brigando pela artilharia da Premier League. Lembrando que ele não jogou todos os jogos, a gente poupou alguns jogos aqui, né? Ah, Pogba não pode errar essa bola aí, hein? Boa, Pogba. Bolão, bolão. Neymar tá passando, eu já ia ligar a bola ali no Neymar. Aí não, tem que voltar. Tem que voltar, time. Fecha isso ali, fecha isso ali, fecha isso ali. De Gea neles. Tem que fechar, cara. Isso. Tirou, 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 tirou. Que isso? Que isso? Que isso? Cara, quando que um jogador do Leeds vai acertar um chute desse? Na moral, olha o gol. A gente só toma gol bonito, não pode ser gol feio, cara. Olha isso. A gente tira a bola. Nunca, cara, que um jogador do Leeds vai acertar um chute desse, mas nunca mesmo. Que golaço! Que golaço! Os caras vieram pra cima, a gente tá um pouquinho nervoso, tem que botar essa bola no chão. Com calma. Te passa do jeito que dá. Joga essa bola pra área, a cabeçada vai sobrando. Neymar quase. Que isso, time. Vambora. Se manda ali, hein. Se manda. Velho, passou por todo mundo, cara. Passou por todo mundo. Olha isso.
não podem se... Olha isso! É muito azar, velho. É muito azar. A gente precisa melhorar isso aqui, colocar o time mais ofensivo. E vambora buscar esse gol. Vamos partir pra cima. Jogou pra trás. Bolão! Casemiro faz o gol! Quase, cara! A gente vai amassando o Leeds agora. Tem que ser assim. Tem que ser assim. Bolão! O Eriksen segurou. Viu o Casemiro ali passando. Vamos rodar essa bola com calma. Vamos rodar essa bola com calma. Aí não, aí não, aí não. Boa. Olha o Ronaldo. Se lança pela esquerda. Conseguiu um corte ali. Quase que sai. Vambora, United. Cara, a gente pode fazer 2 gols aqui e sair daqui com o título, cara. Tenho certeza que dá. Cara, o Tottenham tá vencendo. Bora pro segundo tempo. A gente precisa de 2 gols aqui porque o Tottenham tá vencendo. Boa. Neymar tá ali. Será que ele pega? A bola vai sobrando pro menino Ney. Tem gente na área, o goleirão saiu! Meu Deus do céu, cara. Boa. Isso, Eriksen. Viu bem o Casemiro. Jogou, voltou pro Casemiro. Olha o Eriksen, faz o gol, Eriksen! Meu Deus do céu! O goleiro pegou, velho. Vai sair agora o gol. De empate. Olha o Ronaldo ali. A bola não entra, cara! Olha isso! Cara, tem dia que não é nosso dia! Aí não, hein? Tirou, tirou! Cara, o time não funciona, cara! Ah, devolvi a bola, vai acabar o jogo! O Leeds vence e embolou o campeonato totalmente, cara. Cara, vai ficar agora um confronto tenso contra o Tottenham, hein? A gente foi pra cima, erramos muito defensivamente, o Tottenham bate o Fulham. E agora a gente vai pra um confronto que se a gente ganhar, a gente é campeão. Mas se o Tottenham ganhar, cara, eles vão ali, ó. A 81 pontos também. A diferença é que o Tottenham ficaria com um... Depende de quanto ganhar também, né? E, cara, ficou aberto até pro Chelsea também. Se o Chelsea... Na verdade, eu acho que pro Chelsea já era, né, velho? Ele teria que torcer pro Tottenham ganhar pra ir a 81 pontos. E na última rodada, tanto o Tottenham quanto o United perderem. Tottenham vem com o uniforme, a gente vai jogar fora de casa. Isso que é mais tenso ainda, a gente vai ter que resistir à pressão lá. 3 pontos. Se empatar, a gente ainda não é... Não se consagra campeão, né? Mas vamos lá. Vamos embora em busca dessa vitória aqui. Galera, é agora, hein? Pode ser o jogo do título da Premier League. A gente precisa vencer isso aqui e para isso a gente precisa segurar o Tottenham em casa. Mas vamos partir pra cima também, não vamos dar mole não. Os caras vão tentar buscar uma vitória aí a qualquer custo. Não, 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 time! Tira! Sai, DG! Sai, DG! Sai, DG! Sensacional, velho! Quase gol do Tottenham! Vamos voltar agora. O time tá todo lá na frente. Tá desorganizado. Tira, tira. Boa, DG. Tranquilidade. Quase que o DG é frango ali, hein, velho. Boa. Olha o Bale, botou na frente. Nossa, juiz. Que rapa foi esse? Cadê o amarelo? Boa. Leibold. Toma um amarelinho ali. Vamos tentar jogar essa bola aqui. No... Na marca de pênalti. Olha o Ronaldo. A bola vai sobrando. Voltou o Ronaldo de novo. Pressão do United. Vambora, um golzinho aí. Dá o título pra gente. Olha só. O Riz pegou, cara. Boa. Olha o Bale. Tem espaço. Quem tá passando ali é o Eriksen. Viu bem o Ronaldo. Encheu o pé. A bola vai sobrando. Mas não pegou. O Riz salvou. O United vai crescendo. Quem sabe agora? Sobrou pro Thiago Silva. Thiago Silva. Tentou jogar no Casemiro. Boa bola, hein?
Olha o Ronaldo. Olha o Ronaldo. Bolão pro Bale. Todo mundo respira aliviado. Ele afastou. Casemiro pegou. Cruza logo. Cruzar essa bola. Final de primeiro tempo. Galera, até então, a gente tá levando para o último jogo, mas a gente tem que vencer isso aqui pra ser campeão. O time tá bem, deixa eu ver, o Pogba tá bem ele também, né? Só foi uma pancadinha. Pode ser agora. Os 45 minutos que vão dar o título da Premier League pra gente. Isso, boa. Olha só, o Ronaldo tá machucado, velho. Galera, deixa eu ver ali, o Ronaldo tá machucado. Vou entrar com o Lukaku ali. Infelizmente, o Ronaldo vai saindo uma perca muito grande. Mas vou guardar o Ronaldo para a final da Liga dos Campeões. Não, não. Olha o som. Vai vindo ali. Tá impedido, cara. 62 minutos. Tira time, tira time. Ah, não, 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 não. De Gea salvou, cara. O Pogba não correu, velho. O Pogba não correu, deixa eu tirar alguém aqui que tá morto, meio de campo cansou, velho. O Eriksen vai sair para a entrada do Andrés Pereira, o Casemiro mortinho, velho. Eu também vou colocar aqui o Matic, Casemiro tá mortinho, cara. E aí eu posso até fazer o seguinte, adianta um pouquinho o Pogba e trago o Andrés Pereira ali mais para trás, né? Agora as substituições aí, 79 minutos. Se não der pra vencer, não vamos perder, galera. Tira, boa. Tira daqui, time. Tira daqui, time. Boa. Boa, 80 minutos. 80 minutos. Sai, DG. Sai que é sua, DG. Que isso? Boa. O time tá recuado, o Tottenham se lança. Do jeito que dá. Não, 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 fecha isso aqui, fecha isso aqui. Fecha time, De Gea, meu Deus, que final é esse, cara? O DLL saiu. Eu não posso tirar o Pogba dali, não. Tira, time. Tem que tirar essa bola daqui, cara. Tá uma pressão danada. Tá uma pressão danada. Tira, time. Tira, time, De Gea. Vai. Pode ser o gol do título. Se manda, Neymar. Ah, não, cara. Tinha que ficar com essa bola. Acabou, time. Tira, tira, tira. Vai pintar o cruzamento. Está na marcação ali. Que isso, 88 minutos, cara. 88 minutos, agora é ultra defensivo. Tira daqui. Boa. Um golzinho aí, dá o título. Um golzinho aí, dá o título. E quem tá correndo ali igual um búfalo era o Lukaku. Se fizesse, ia ser campeão. A gente vai levando pra última rodada. Tira daqui. Boa, time. Boa, um golzinho aqui. Dá o título pra gente. E o Lukaku. Já viu o Neymar? Quem sabe agora, Neymar? Quem sabe agora? Ajeitou! Não deu, velho! Tira daqui! Final de jogo! A gente leva para nossa casa para ser campeão da Premier League, um jogo eletrizante! Cara, que final foi esse? Podia ter decidido antes, mas olha só, o Tottenham veio pra cima, a gente conseguiu resistir. E agora a gente tem tudo pra ser campeão da Premier League, galera, tudo. É só a gente vencer em casa. Cara, o Ronaldo conseguiu se recuperar a tempo. É importante ter ele aqui. Mas cara, eu vou fazer o seguinte, eu vou entrar com o Lukaku pensando também na Liga dos Campeões. Eu não quero perder o Ronaldo pra esse jogo. Vamos lá, galera, deixa eu ver aqui a situação, olha só. Se o Tottenham vencer e a gente perder, eles vão ter que tirar a diferença de gols ali, né? Então é importante demais a gente vencer isso aqui. Eles estão 3 pontos. Se a gente empatar e eles ganhar, a gente vai 83 e a gente é campeão. A gente precisa de um empate para ser campeão da Premier League. Vamos continuar assim, galera. Vambora lá pro jogo que pode ser o título. Hoje é só empatar e levar o troféu pra casa. Galera, esse é o jogo, o último jogo da Premier League.
O United pode estar conquistando o único título que está faltando aqui na série. Vamos lá, cara. Que a gente saia daqui campeão. A torcida lota o estádio. Vambora, galera. Vambora, time. Só manter a calma. Olha o Neymar. Olha o Neymar. Se mandou. Voltou. Ajeitou. Chega batendo o Casemiro. 3 minutos. Fizeram um gol rapidinho aí. Vai ser melhor pra gente, né? Tem companheiro pedindo a bola. Olha só, vou dar a bola. Boa. Tranquilidade, cara. Tranquilidade. A gente vai ficando nervoso, cara. Boa, Lukaku. Boa, Lukaku. Aí segurou aqui. Rodou pra trás, Casemiro. Ih, olha só, sobrou espaço, bate daí. Meu Deus, olha esse goleiro. Sobrou ali pra trás. Vai bem, na trave. É pressão total do United, a bola não entra, velho. O nervosismo é muito. Pô, olha o Kimmich. Bolão, hein. Jogou pra trás, o Lukaku. Gol do United! Lukaku neles! Lukaku neles! O que era bom ficou ainda melhor. O Pogba jogou pra trás, olha só que bicuda! O jogo mais importante da temporada. Que bomba do Lukaku no ângulo! Comemora muito, técnico! A gente vai sendo campeão da Premier League! Aí tem que segurar isso aqui, velho. Boa! Olha o Neymar! Olha o Neymar! Ajeitou, bateu! Gol do United! Avassalador! Olha isso, a gente rodou bem a bola, cara. Sobrou pro Neymar e deu uma bola cruzada no cantinho. Neymar! Vai ser muito merecido. Que gol! Que gol! Vambora, United! É segurar a emoção agora, porque a gente está sendo campeão. Tentei jogar ali. Final de primeiro tempo! Faltam 45 minutos, galera, para a gente sair daqui com o título da Premier League. Deixa eu ver o Tottenham aqui. O Tottenham vai vencendo, cara. Então a gente não pode perder isso aqui. Mas a gente está com 2-0. Vamos lá, continuar nessa pressão e buscar matar de vez o jogo. Boa, olha o Pogba, encheu o pé! Quase, velho, quase! Galera, eu tirei o Eriksen aqui, vou colocar o Andrés Pereira, vou tirar o Pogba também, colocar o Matic e colocar o Chong aqui já pensando, na verdade vou colocar o Martial já pensando no jogo da Liga dos Campeões. Agora é hora de segurar isso aqui e ser campeão, né? A torcida vai comemorando muito. Tira, time. 86 minutos. Tira daqui. Boa, DG. Acalmou isso aqui. Acalmou, time. O United é campeão da Premier League. De forma heróica. Um time que foi muito valente, velho. Conseguiu chegar à final da Liga dos Campeões e ao mesmo tempo a Premier League aí. Vamos lá. Vambora, time. Bolão pro Martial. Pra matar de vez. Tira a zaga. Acabou, juizão. O United é campeão da Premier League. Vambora, time. Acabou. Quem sabe mais um. Quem sabe mais um. Jogou pra lá, não deu. Acabou, juizão. Acabou! Final de jogo! O United é campeão da Premier League! Tem que respeitar o maior da Inglaterra! Tem que respeitar esse time, velho!
que foi isso? Campeões! Campeão da Premier League de forma heróica, velho. O time jogou muita bola. Cara, foi difícil essa Premier League, hein? Time, eu não queria decidir logo na última rodada pro time chegar no final da Liga dos Campeões mais descansado. Mas eu acho que a gente consegue chegar com muita moral pra essa final e a gente tem que aproveitar, né, galera? O Thiago Silva aí, ó, levantando a taça de campeão porque eu tirei o Pogba ali. O United é campeão, eu queria que o Ronaldo tivesse levantado essa taça, velho. Mas ele vai virar capitão da final da Liga dos Campeões, com certeza. Quem sabe não se despede aí com o título da Liga dos Campeões. É campeão aqui da Premier League. Respeita o United. Premier League é nossa, galera. Que troféu bonito, velho. Esse time ganha tudo, velho. A gente consegue recolocar aí o United no topo. E a gente pretende terminar essa série com mais um título. Tem que comemorar bastante. A gente pega um time, cara, que tinha dinheiro, mas a gente... O time não conseguiu engrenar, a gente consegue dar um padrão a esse time e finalmente conseguimos grandes conquistas, né? Caprichar e tirar uma foto bonita com o título, Caio. Olha que bacana, Thiagão, todo mundo junto, todo mundo perfilado, dando aquele tapa no gel, todo mundo garantindo aquele sorriso. Deixa eu ver como é que terminou ali. O Tottenham empatou mesmo se a gente não tivesse ganhado, velho. Deixa eu ver como é que terminou aqui a Premier League. Olha só, 85 pontos, o Tottenham. 80, a gente podia ter conquistado muito mais, mas o time veio numa maratona, cansou um pouquinho no final. E aí o Tottenham, o Chelsea e o Liverpool completam o G4 ali, né? Deixa eu ver quem foi rebaixado, o Leeds. Cara, a gente perdeu pro Leeds, velho, não acredito até agora. O Aston Villa e o Stoke City. Enfim, o Arsenal ficou bem abaixo ali também. Mas foi uma Premier League muito disputada, cara, muito disputada. Deixa eu avançar aqui. E olha o que a gente vai ter no próximo episódio, galera. Manchester City e Manchester United. Final da Liga dos Campeões. E a Internacional aqui, ó, ganhou a Liga Europa, né? Mas enfim, galera, eu vou ficando por aqui. Se vocês gostaram do vídeo, não se esqueçam de deixar aquele like. Se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal e dá uma passadinha lá nas redes sociais do Passando o Controle, que eu sempre deixo aqui na descrição do vídeo. Galera, só uma coisinha aqui, o Neymar foi escolhido o melhor jogador da competição, cara. O moleque jogou muito mesmo. Foi um dos melhores realmente, né? Mas enfim, galera, falou e até a próxima.